agua que en agua te escuche. La, almi, am, agum de bashma, de kadeshma, de temba, de kwasiria, ay kais, de bashma, de kapa. Ai Canadá, sua que não caia de sua vida, que não passa nem bicha, me lá que mata, porque na água que esporta, lá clama, almi, ame, a cor de baixo, me casa, que não mata, porque na água que esporta, lá que faz maia, a barca, cabra, lá. Que alegria sente mi corazón. Que alegria sente meu coração. Al ver las obras realizándose. Por ver as obras se realizando. Así como mi padre lo había previsto. Assim como meu pai o previu. Después de haber caminado por los desiertos. Depois de ter caminhado pelos desertos. Y por los Andes. E pelos Andes. Retorno a mi casa. Retorno a minha casa. Para encontrarme con mis discípulos. Para me encontrar com meus discípulos. Y volver a refundar. E voltar a refundar. Las bases espirituales. As bases espirituais. De la obra divina. Da obra divina. Con una tranquilidad interior. Con una tranquilidad interior. Hoy puedo estar cerca de ustedes. Hoy puedo estar próximo de ustedes. Para hacerles sentir mi confianza. Para hacerlos sentir en mi confianza. Y la grandeza del amor de Dios. Y la grandeza del amor de Dios.
que es lo que renueva todo, que é o que renova tudo, de tiempo en tiempo, de tempo em tempo. Hoy vengo a presentarme a ustedes. Hoje venho me apresentar a vocês. Antes de que ingressem de lleno a minha sagrada paixão. Antes que ingressem plenamente em minha sagrada paixão. Depois desta quaresma. Depois desta quaresma. Muitas mais coisas se desatarão no mundo. Muitas coisas mais se desatarão no mundo. Porque está chegando a hora de meu regresso. Porque está chegando a hora de meu regresso. E não será solo um ou dois que me verão. E não será somente um ou dois que me verão. Sino milhões. Mas milhões. Em presença viva e resplandecente. Em presença viva e resplandecente. Mientras tanto. Enquanto isso. Sigam rezando com fervor a mi sagrado corazón. Sigam rezando com fervor ao meu sagrado coração. El Inmaculado Corazón de mi madre. Ao Imaculado Coração de minha mãe. Porque el reino de Dios está próximo. Porque o reino de Deus está próximo. Después de este ciclo de caos. Depois deste ciclo de caos. En donde el mal será juzgado. Quando o mal será julgado. Por todos os errores. Por todos os seus erros. Por todos os cometidos. Por todos os seus cometidos. E por todas as almas que han perdido. E por todas as almas que perderam. A dignidade espiritual. A dignidade espiritual. Ante el Creador. Diante do Criador. Por isso cada coisa que hagan. Por isso cada coisa que fizerem. Dentro de minha obra espiritual e divina. Dentro de minha obra espiritual e divina. É imprescindível para mim. É imprescindível para mim. É um passo mais. É um passo mais. Que eu estou dando ao lado de vocês. Que eu estou dando ao lado de vocês. Impulsando-os a caminhar. Impulsionando-os a caminharem. Por este sendero. Por esta trilha. De la concreción del plan. Da concretização do plano. Aunque la desesperación en el mundo, ainda que o desespero no mundo, o dentro de ustedes, ou dentro de vocês, pueda ser muy grande, possa ser muito grande, confíen en mí, confie em mim. Aunque todo se derrumbe, ainda que tudo se derrube, dentro de ustedes, dentro de vocês, a su alrededor o en sus familias, ao seu redor ou em suas famílias, confíen en mí, confie em mim. Aunque todo parezca que no tenga salida, ainda que tudo pareça que não tenha saída, nenhuma solução e nem nenhuma solução, confiem em mim, confiem em mim. Aunque estén pasando por el mayor desierto, ainda que estiverem passando pelo maior deserto, e não sepan como atravessá-lo, e não saibam como atravessá-lo. Aunque el alma esté seca. Ainda que a alma esteja seca, sem a água da vida, sem a água da vida, confiem em mim, confiem em mim. Aunque não creiam que poderão superar-se a si mesmos, ainda que não acreditem que poderão se superar a si mesmos, ou transcender suas resistências, ou transcenderem suas resistências, confiem em mim, confiem em mim. Porque yo siempre les daré la respuesta. Porque eu sempre lhes darei a resposta. Les mostraré el camino. Demostrarei o caminho. Y les indicaré la salida. E lhes indicarei a saída. Para cualquier cautiverio interior o espiritual. Para qualquer cativeiro interior ou espiritual. Solo basta compañeros que confíen en mí. Basta apenas companheiros que confiem em mim. Y yo podré manifestar en ustedes mi voluntad. E eu poderei manifestar em vocês minha vontade. Porque ha chegado a hora. Porque chegou a hora. De que definitivamente. De que definitivamente. Vivam sua missão espiritual. Vivam sua missão espiritual. Aquela missão que se comprometeram a viver comigo. Aquela missão que se comprometeram a viver comigo. Durante os tempos passados. Durante os tempos passados.
y que en este tiempo y en este ciclo y que en este tiempo y en este ciclo se vuelve a presentar ante sus vidas, volta a se apresentar diante de suas vidas, para que la puedan recordar y realizar, para que possam recordar y realizá-la. Por todos mis padecimientos, por todos os meus padecimentos, yo los salvaré, eu os salvarei. Por todos los martirios, por todos os martírios, y por todas las llagas, e por todas as chagas, yo los salvaré, eu os salvarei. Deben confiar en mi poder celestial, devem confiar em meu poder celestial, porque así podrán entregarme sus vidas, porque assim poderão me entregar suas vidas, para todo lo que yo espero realizar, para tudo que eu espero realizar, en sus corazones, em seus corações, como instrumentos de la luz, como instrumentos da luz. Siempre traigo conmigo el gobierno de mi padre. Eu sempre trago comigo o governo de meu pai. En donde existe la verdad. Onde existe a verdade. Y la realización de la vida espiritual. E a realização da vida espiritual. Por medio de ese gobierno celestial. Por meio deste governo celestial. Yo concreto los designios de Dios en la tierra. Eu concretizo os desígnios de Deus na terra. Y traigo para las almas. E trago para as almas. El universo de las oportunidades. O universo das oportunidades. En donde todos pueden vivir. Onde todos podem viver. Su misión. Sua missão. Aunque no lo parezca. Ainda que não pareça. Através de la nueva sagrada semana, através da nova sagrada semana, yo vendré a prepararlos para un nuevo tiempo, eu virei prepará-los para um novo tempo, diferente a todo lo que han vivido hasta ahora, diferente de tudo o que viveram até agora, quisiera que pudieran saber, quisera que pudessem saber, que intentaré hacer todo lo posible, que tentarei fazer tudo o possível, en cada una de sus vidas, em cada uma de suas vidas, a su alrededor, ao seu redor, y sus proyectos de vida, e seus projetos de vida, porque mi deseo ardiente, porque o meu desejo ardente, es que puedan estar conmigo todo el tiempo, é que possam estar comigo todo o tempo, sobre todo en este ciclo, sobretudo neste ciclo, em onde o planeta agudiza, quando o planeta agudiza, por la densidad de la humanidad, pela densidade da humanidade, e sobretudo por suas ações crueles, e sobretudo por suas ações cruéis, por meio de suas almas, por meio de suas almas, e de sua confiança em meu coração, e de sua confiança em meu coração, eu poderei levar a paz ao mundo, eu poderei levar a paz ao mundo. Y será una paz tan visible y verdadera. Y será una paz tan visible y verdadera que cualquier alma que se aproxima a ustedes la sentirá. Que qualquer alma que se aproxime de vocês a sentirão. Porque les digo. Porque lhes digo. Quien confía en mí. Quem confia em mim. Está en comunión eterna conmigo. Está em comunhão eterna comigo. En la tierra. Na terra. Como en el cielo. Como no céu. Que sus corazones, que seus corações, hijos míos, filhos meus, sean mansos en estos tiempos, sejam mansos nestes tempos, porque la mansedumbre, porque a mansidão, deverá colmar el planeta, deverá plenificar o planeta, y más allá, e mais além, de las naciones, das nações.
que el fuego de su oración, que o fogo de sua oração, por las naciones del mundo, pelas nações do mundo, sea inextinguible, seja inextinguível, eterno, eterno e infinito, a fim de que triunfe, a fim de que triunfe, la madre de Dios, a mãe de Deus. Vengo ahora y en este tiempo. Venho agora e neste tempo. Todos los días. Todos os dias. A estar más cerca de ustedes. A estar mais perto de vocês. Para que puedan vivir mi mensaje. Para que possam viver minha mensagem. Para que puedan cumplirlo. Para que possam cumpri-la. Y realizarlo. E realizá-la. Sobre la superficie de este planeta. Sobre a superfície deste planeta. A fin de que aún existan columnas de luz. A fim de que ainda existam colunas de luz que possam iluminar o planeta, que possam iluminar o planeta, e sobretudo as nações em grandes conflitos, as nações em grandes conflitos. Meu coração se prepara. Meu coração se prepara por segunda vez. Pela segunda vez. E depois de Ruanda. E depois de Ruanda. Para volver a África. Para voltar à África. A fim de levar-me ao céu. A fim de me levar ao céu. A todos os que padecem. A todos aqueles que padecem. No purgatório terrestre. No purgatório terrestre. Isso será também parte de sua missão. Isto será também parte de sua missão. Por os méritos alcançados em minha paixão. Pelos méritos alcançados em minha paixão. Por la sangre y el agua derramada en la cruz. Pelo sangue e a água derramada na cruz. De mi costado. Do meu lado. Y por último llegaré a Asia. E por último chegarei à Ásia. Como también a Oceanía. Como também a Oceania. Para terminar de concretar el pedido que mi padre me ha hecho. Para terminar de concretizar o pedido que o Pai me fez. Quando estiverem vivendo esse momento. Quando estiverem vivendo este momento. Deverão recordar. Deverão recordar. Que depois disso. Que depois disso. Estarei retornando. Estarei retornando. No momento mais agudo da humanidade. No momento mais agudo da humanidade. Em onde tudo parecerá perdido. Quando tudo parecerá perdido. Não deverão perder a fé do coração. Não deverão perder a fé no coração. E a confiança em meu espírito. E a confiança em meu espírito. Por isso, nestes últimos tempos. Por isso, nestes últimos tempos. Vengo a sacramentá-los com minha divindade. Venho sacramentá-los com minha divindade. Vengo a abrir las puertas para nuevas consagraciones. Venho abrir as portas para novas consagrações. Según la capacidad. Segundo a capacidade. De cada alma. De cada alma. Según su entrega. Segundo sua entrega. Y disponibilidad. E disponibilidade. Ante mi corazón misericordioso. Diante de meu coração misericordioso. Todos pueden vivir la consagración. Todos podem viver a consagração. Segundo seu despertar. Segundo o seu despertar. E sua união com Deus. E sua união com Deus. Não importa como seja. Não importa como seja. Só importa para Deus. Importa apenas para Deus. Que seja verdadeira. Que seja verdadeira. E que trabalhe nessa verdadeira consagração todos os dias. E que trabalhe nesta verdadeira consagração todos os dias. Sabendo que estão sacrificando suas vidas, sabendo que estão sacrificando suas vidas por um plano maior e desconhecido, por um plano maior e desconhecido, que algum dia se será cumprindo, estará se cumprindo nesta terra, nesta terra. Quando cheguem os mil anos de paz, os mil anos de paz. Não quisera ver seus olhos tristes. Não quisera ver seus olhos tristes. Ou suas miradas caídas. Os seus olhares caídos.
Creiam que está próximo o fim de seu cautiverio. Acreditem que está próximo o fim de seu cativeiro. Creiam na liberação interior. Acreditem na liberação interior. E no poder de minha sagrada sangre. E no poder do meu sagrado sangue. Que sigue sendo derramado. Que segue sendo derramado. Por los ángeles de luz. Pelos anjos de luz. Para repoblar la tierra. Para repovoar a terra. De códigos universales. De códigos universais. Que puedan santificar a las almas. Que possam santificar as almas. Y redimir todas las vidas. E redimir todas as vidas. El sagrado cáliz estará. O sagrado cálice estará durante os dias de minha sagrada paixão. Durante os dias de minha sagrada paixão. Para que espiritual e simbolicamente. Para que espiritual e simbolicamente. Em la ciencia inmaterial. Na ciência imaterial. Cada um de ustedes. Cada um de vocês. Lo pueda sentir en las manos. Possa senti-lo nas mãos. E beber desse compromisso. E beber deste compromisso. Que es fuente de renovación y de esperanza. Que es fuente de renovación y de esperanza. El sagrado terafín de Dios. O sagrado terafín de Dios. Irradiará al mundo. Irradiará un mundo. Los méritos alcanzados por su maestro y señor. Os méritos alcançados pelo seu mestre e senhor. Hace más de 2000 años atrás. Há mais de 2000 anos atrás. Y así. E assim não existirá o passado. Não existirá o passado, porque seu rei e redentor, porque seu rei e redentor unirá os tempos e os espaços. Unirá os tempos e os espaços para que todos ingressem em consciência. Para que todos ingressem em consciência aos feitos vividos por seu Senhor. Aos feitos vividos pelo seu Senhor, por sua divina Senhora. Por sua divina Senhora e todos os apóstolos. E todos os apóstolos. Até por suas santas mulheres. Até por suas santas mulheres. Quando cruzem esse umbral junto comigo. Quando cruzarem este umbral junto comigo. E revivam a Terra Santa de Deus. E reviverem a Terra Santa de Deus. Os feitos da paixão do Senhor. Os feitos da paixão do Senhor. Os testemunhos e os milagres de amor. Os testemunhos e os milagres de amor. Creiam, companheiros. Acreditem, companheiros. Que cruzarão a porta deste salão. Que cruzarão a porta deste salão. Sendo outros para sempre. Sendo outros para sempre. Sempre e quando confiem em mim. Sempre e quando confiem em mim. Apesar de las tempestades espirituales de estos tiempos. Das tempestades espirituais destes tempos. Vendré en esta próxima sagrada semana. Virei nesta próxima sagrada semana. No solo a bendecir la cruz de Emmanuel. Não apenas abençoar a cruz de Emmanuel. Para que un punto más en el planeta. Para que um ponto mais no planeta receba o reino de Deus. Receba o reino de Deus diretamente. Diretamente. Nesta vez. Nesta vez. Sobre a colina. Sobre a colina. Sino também vendré. Mas também virei. Como dulce maestro. Como doce mestre. Como el simple rey. Como simples rei. Como el humilde pastor. Como humilde pastor. A decirles cara a cara. A lhes dizer cara a cara. Que é o que necessito de vocês. O que é o que eu necessito de vocês. Para este último tempo. Para este último tempo. Antes de que se desenvolva. Antes de que se desenvolva. O Armagedom. O Armagedom. Muitos não conseguirão estar a meu lado. Muitos não conseguirão estar ao meu lado. Quando esse momento chegue. Quando este momento chegar. Pero con los que estarán a mi lado. Mas com aqueles que estarão ao meu lado. Em plena confiança. Em plena confiança. E gratidão. E gratidão. Cumprirei meu projeto.
cumprirei o meu projeto. Realizarei as obras de Deus. E realizarei as obras de Deus. Até que se institua. Até que se institua. Os 1000 anos de paz. Os 1000 anos de paz. Em todo o planeta. Em todo o planeta. Solo les pido que sigan a mi lado. Lhes peço apenas que sigam ao meu lado. Em confiança e gratidão. Em confiança e gratidão. Porque assim, eu poderei transformá-lo todo. Eu poderei transformar tudo. E ninguém quedará para trás. E ninguém ficará para trás. Para que vean e para que vejam quão grande é meu amor e minha graça por as almas do mundo. Quão grande é meu amor e minha graça pelas almas do mundo. Que cheio está meu coração. Que pleno está meu coração. Da misericórdia de Deus. Da misericórdia de Deus. Que às vezes não consigo derramar os raios da graça. Os raios da graça sobre todos os filhos, sobre todos seus filhos. Vengo a testemunhar-lhes com minha presença. Venho testemunhar com minha presença. Não solo na consagração, não somente na consagração. De novas discípulas minhas, de novas discípulas minhas. Imitadoras das santas mulheres de Jerusalém. Imitadoras das santas mulheres de Jerusalém. Que nesta próxima sagrada semana prepararão os espaços para seu Senhor até o momento de que ele entre no sepulcro para ser ungido pelas mãos de minhas discípulas destes tempos e assim volte a ressuscitar nos corações valentes que me disseram sim incondicionalmente quisera hoje também dar uma graça especial a uma família que concedeu em seu interior o espírito da cristandade e a formação espiritual de uma vida evolutiva segundo os padrões do universo da vontade de meu pai nestas simples pessoas hoje eu lavarei os pés em representação de meus sacerdotes para trazer à terra uma graça mais do céu nesses corações que representam muitas mais famílias que necessitam da divina intercessão de seu Senhor Tento lhes dizer todo o possível em pouco tempo. Mas me terão presente na Sagrada Semana. Um momento único. Irrepetível. Neste ciclo. Para cada uma de suas almas. Bem-aventurados serão os que estiverem aqui comigo durante esta próxima sagrada semana quando os prodígios e os milagres de Deus serão visíveis
entre sus corazones. Entre sus corazones. Y el Santo Espíritu de Dios. Y el Santo Espíritu de Dios. Vendrá como en Pentecostés. Virá como en Pentecostés. A colmar a los espíritus. A plenificar los espíritus. De sus sagrados dones. De sus sagrados dons. Confíen que eso será así. Confíen que esto será así. Y se realizará. Y se realizará. Porque es el deseo ardiente de mi Padre. Porque el deseo ardiente de mi Pai. Y la súplica. Y la súplica. De mi corazón. De mi corazón. Hoy vengo mostrando al mundo mis cinco principales llagas. Hoy vengo mostrando al mundo mis cinco principales llagas. Las llagas de la glorificación del Señor. Las llagas de la glorificación del Señor. Las llagas que se transfiguraron y se iluminaron. Las llagas que se transfiguraron y se iluminaron. Durante la ascensión de su Señor. Durante la ascensión de su Señor. Y estos mismos códigos. Que estes mesmos códigos, estas mismas graças, estas mesmas graças, e estas misericórdias, e estas misericórdias, hoje retornam ao mundo, hoje retornam ao mundo, para ser depositadas em confiança em los corações, para serem depositadas em confiança nos corações, e em todos os que dizem sim, e em todos aqueles que dizem sim. Traerme agua para bendecir los pies. Trágame agua para abençoar los pies. Y consagrar los caminos. Y consagrar los caminos. De los que hoy he escogido. Daqueles que hoje eu escolhi. En representación de muchos más. Em representação de muitos mais. Traerme aquí los corazones de oro. Trágame aquí os corações de ouro. Para colocarlos. Para colocá-los. En el corazón. No coração. De mis nuevas siervas. De minhas novas servas. Y todos vivan en este momento. Todos vivam neste momento. La renovación de la consagración interior. A renovação da consagração interior. Preparen debajo de este escenario cuatro sillas con lavapiés. Preparem abaixo deste cenário quatro cadeiras com lavapés. Para que esta família reciba el sacramento. Para que esta família receba o sacramento. Yo hoy presenciaré este momento. Hoje eu presenciarei este momento. Porque mi padre me lo ha pedido. Porque meu pai me pediu. Eso significa. Isto significa. Que estarei trabalhando. Que estarei trabalhando. Con la conciencia de las familias del mundo. Com a consciência das famílias do mundo. Sobretudo. Sobretudo. Con aquellas familias. Com aquelas famílias. Que se han separado y dividido. Que se separaram e dividiram. Por la falta del amor. Pela falta do amor e da compaixão. E da compaixão. Incienso. Nos ponemos de pé. Colocamos-nos em pé. A pedido de Cristo. A pedido de Cristo. Señor del amor, Señor do amor, Padre de la compasión y de la misericordia, Pai da compaixão e da misericórdia,
Bendice todos estos elementos. Abençoa todos estes elementos. A fim de que tus gracias. A fim de que tuas graças. Extraordinárias e inexplicáveis. Extraordinárias e inexplicáveis. Se extiendan en estas almas. Se estendam nestas almas. Que hoje serão santificadas por tu espírito. Que hoje serão santificadas por teu espírito. Renovando ante tus tronos celestiales. Renovando diante de teus tronos celestiais. El voto de la consagración. O voto da consagração. Definitiva. Definitiva. Ao meu sagrado coração. Ao meu sagrado coração. Que assim seja. Que assim seja. Señor del universo, Señor do universo, Padre de la gracia y de la piedad, Pai da graça e da piedade, infunde tu espírito sagrado, infunde teu espírito sagrado, en todo lo que has creado, em tudo o que criaste, a fim de que las almas te reconozcan, a fim de que as almas te reconheçam, en cada espacio de esta creación, em cada espaço desta criação. Cuando un corazón se consagra, quando um coração se consagra, una luz enciende en el mundo, uma luz se acende no mundo, y mi obra de misericordia, e minha obra de misericórdia, se expande en la tierra, se expande na terra. Este es el símbolo, este é o símbolo de los corazones que se consagrarán a mi corazón, dos corações que se consagrarão ao meu coração, e persistirão por mim, e persistirão por mim, apesar de lo que suceda, apesar do que aconteça. Tua, sic ut in cielo et in terra.
Yeshua. Padre, Pai, assim como te disse uma vez, assim como lhe disse uma vez, na cruz, em tuas mãos, encomendo meu espírito, encomendo meu espírito. Hoje te encomendo, Padre. Hoje te encomendo, Pai. A todos os que seguem meus caminhos, a todos os que seguem meus caminhos, a todos os que lutam, a todos os que lutam, por la concreção de tu divino plano. Pela concretização de teu divino plano. E renovando este momento. E renovando este momento. Santificando todas as coisas. Santificando todas as coisas. Vuelvo a recordar-lhes. Volto a lhes recordar. O importantíssimo momento. O importantíssimo momento. Da última cena. Da última ceia. Tomem e comam todos dele. Tomem e comam todos dele. Porque este é meu corpo. Porque este é meu corpo. Que será entregado por vocês. Que será entregue por vocês. Para o perdão dos pecados. Para o perdão dos pecados. Tomem. Tomem e bebam. E bebam. Esta é minha sangue. Este é meu sangue. A sangre de la nueva alianza. O sangue da nova aliança. Que é derramada por seu maestro e senhor. Que é derramado por seu mestre e senhor. Por todos os mártires. E por todos os mártires. De todos os tempos. De todos os tempos. E de los últimos tiempos. E dos últimos tempos. Para el perdón de los pecados. Para o perdão dos pecados. Hagan esto en mi memoria. Façam isso em minha memória. Hasta que su maestro y señor. Até que seu mestre e senhor. Retorne al mundo. Retorne ao mundo. Para santificar el planeta. Para santificar o planeta. Y celebrar. E celebrar. La cena. A ceia. De la gloriosa reconciliación. Da gloriosa reconciliação. Del triunfo de la luz. Do triunfo da luz. Sobre el mal. Sobre o mal. Amén. Amém. As novas auxiliadoras podem subir aqui para a consagração. As novas auxiliadoras podem subir até aqui para a consagração. Senhor, as bendiga em esta nova etapa de suas vidas. Que o Senhor as abençoe nesta nova etapa de suas vidas. Filho.
hijas mías, filhas minhas, que la fuerza interior nunca les falte, que a força interior nunca lhes falte, que el fuego de la devoción por mi corazón, que o fogo da devoção por meu coração, nunca se acabe, nunca se acabe, y que la templanza, e que a temperança, en sus vidas se establezca, em suas vidas se estabeleça, a fin de que se irradie al mundo, a fim de que se irradie ao mundo, la misericordia infinita de mi corazón, a misericórdia infinita de meu coração. Pater et Filio et Spiritus Sancti. Pater et Filio et Spiritus Sancti. Pater et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Todas as famílias do mundo sejam bendecidas. Todas as famílias do mundo sejam abençoadas. Que a unidade e o amor se estabeleça. Que a unidade e o amor se estabeleçam.
Em todos os matrimônios que se hajam separado. Em todos os matrimônios que se separaram. Que os niños aprendam de seus padres. Que as crianças aprendam de seus pais. A sagrada ofrenda de Deus. A sagrada oferenda de Deus. A doação permanente e espontânea. A doação permanente e espontânea. Por a realização do reino de Deus. Pela realização do reino de Deus. Que os sofrimentos sejam aliviados. Que os sofrimentos sejam aliviados. Que reine a reconciliação e a paz. Que reine a reconciliação e a paz. Que rebrote no seio das famílias a esperança. Que rebrote no seio das famílias a esperança. A fim de que todas as famílias do mundo. A fim de que todas as famílias do mundo. Como a Sagrada Família de Nazaret. Como a Sagrada Família de Nazaret. Recebam para sempre. Recebam para sempre. O dom da alegria. O dom da alegria. Por estar servindo a Deus, o Criador. Por estarem servindo a Deus, o seu Criador. Amém. Amém. E agora que he sido testigo. E agora que fui testemunha. Dos milagres infinitos de Deus. Dos milagres infinitos de Deus. Em casos tão impossíveis. Em casos tão impossíveis. Como as famílias do mundo. Como as famílias do mundo. Quero que alcem sua voz. Quero que alcem suas vozes. Para que junto a mim. Para que junto a mim. Suas vozes cheguem ao reino dos céus. Suas vozes cheguem ao reino dos céus. E mais graças. E mais graças. De reparação e de cura. De reparação e de cura. Cheguem a mais corações no mundo. Cheguem a mais corações no mundo. A fim de que se estabeleça a paz. Para que se estabeleça a paz. E o amor. O amor. E o bem entre os seres. E o bem entre os seres. Cantarão para o seu Senhor, tu eres o Rei. Cantarão para o seu Senhor, tu és o Rei. Em profunda devoção e alabança. Em profunda devoção e louvor. Les agradeço. Agradeço-lhes. Por estar comigo. Por estarem comigo. Nesta sagrada preparação. Nesta sagrada preparação. O Senhor os bendiga. Que o Senhor os abençoe. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Les agradeço por estar hoje com meu coração. Agradeço-lhes por estarem hoje com meu coração. Pensar que quando menos te servia, e por caminhos tortuosos me perdi. E pensar, Senhor, que quando mais pensava em mim, ignorando o teu chamado em meu ser, foi quando então me abriste a porta de teu reino. E me brindaste o que melhor havia em ti, e me ensinaste como fazes para resgatar tuas ovelhas e trazê-las ao lar. Para cada gesto meu de indiferença, ainda mais teu coração buscava o meu, e incansável derramavas todo o teu amor para mostrar-me em verdade que és, que és o Rei. Jesus.
profundas, revelavas como atua teu perdão, e até sorrias frente às minhas grandes confusões, como dizendo: vem aqui junto a mim. Tanta grandeza, meu Senhor, me entregaste, que teu amor agora ecoa em meu ser, e é por isso que a minha voz proclamará por todo sempre, para sempre, que é. Tua promessa é carne em nosso ser. Aceita, meu Senhor, o sim de minha alma, que renovada em teu amor se fortalece. És o Rei, Senhor, a honra e a glória, o amor e teu poder. Si fuera posible, estaríamos 24 horas con Cristo.